Uma nova lei aprovada hoje vai multar quem passa trote para a polícia, bombeiros, guardas e a conta vai chegar na porta de casa. Guarda Municipal de Curitiba, boa tarde. Aqui só deveriam chegar chamadas de emergência, mas todos os meses a Guarda Municipal de Curitiba recebe pelo menos 60 trotes. Dependendo da ocorrência, você tem que mandar um efetivo maior, com mais rapidez para atender a ocorrência, que chega no local e não existe. Ligações como esta, recebida pelo SAMU de Curitiba. Acontei batendo ônibus dessa maneira. É, o ônibus bateu no trem? Quantas vítimas tem? 18. Na PM, 3 a cada 10 ligações são trotes. Os 10 minutos, 15 minutos que essa viatura vai ao atendimento desse trote, nesse espaço de tempo, outra ocorrência ou outras ocorrências reais, realmente em caráter emergencial, poderiam estar sendo atendidas por aquela ou por outra equipe. Uma lei aprovada hoje na Assembleia vai punir com multa o cidadão que usar o telefone para passar trote em qualquer serviço de urgência e emergência do Estado. O infrator vai ser descoberto com a ajuda de um identificador de chamadas. A multa de R$ 135,78 vai ser cobrada através da conta telefônica. A punição vale para quem passar trotes para Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, Guarda Municipal e para os serviços de resgate médico. Eu acho justo, realmente, tem que multar. Só tem que saber o valor que tem, não é uma brincadeira dessas daí.